artista brasileiro. Segundo a crença dos moradores mais antigos, a ocupação desta área vem desde o período colonial. No alto do Morro da Cruz, pode-se ver uma cidade com quase 22 anos de inauguração, mas com décadas de existência, histórias e vitórias. O preço baixo da terra, a falta de regularidade do solo e a beleza do local contribuíram para o crescimento acelerado da cidade, com sua localização privilegiada. Acabou atraindo trabalhadores da construção civil e de serviços domésticos. O aniversário de São Sebastião é comemorado no dia 25 de junho de 1933. Foi quando passou a ser região administrativa. Essa cidade maravilhosa e com uma história linda tem 20 bairros, sendo o mais recente deles o Parque dos Ipês, localizado já na saída da cidade, na DF-473. Meu nome é Joyce Cardoso, sou a Miss Continente São Sebastião Team 2021 e esta é a minha linda cidade, uma realidade, um povo, um processo que vem dando passos largos apesar da sua pouca idade. Um jeito lindo de ver e viver, espero que tenham gostado de conhecer um pouco da minha cidade. Um abraço e fiquem com Deus.